como o Woody reencontrou com o Bert. Como você está hoje? Você gosta de andar? Eita. Uau. Muito legal isso que eles fizeram. Que os animadores fizeram. Eita. Eu disse pra não irem tão rápido, quase atropelaram ele. Oi, gente. Eita. Espera um pouquinho. Ah, ok. Eu senti saudade também. Olha, se não são Lala, Lelê e Lulu... Mariel, Muriel, verdade, verdade. Desculpe, meninos. Meninas. Meninas, é claro. Calma, já foi. Meu Deus.